Olá pessoal, sejam bem-vindos ao Construindo um Sonho Chicão. No vídeo de hoje, vamos mostrar a construção de uma lareira externa que fizemos com muito carinho e dedicação lá no meu local de trabalho. Acompanhem o passo a passo desta transformação e vejam como é possível criar um espaço aconchegante para os dias frios. Enquanto vocês assistem ao vídeo acelerado, vão percebendo cada detalhe e técnica que usamos, desde a escolha dos materiais até o acabamento final. Esta lareira não é apenas um projeto de construção, mas um convite para momentos especiais ao ar livre. O primeiro passo para fazer esse ambiente da fogueira é fazer esse primeiro círculo. Aqui vai ser onde que vai ficar o combustível para o fogo, tá? Bem aqui, vem cá, bem aqui no meinho dele aqui, eu vou fazer um buraco com a cavadeira mesmo, bem fundo, e colocar pedra. Isso daí vai servir como dreno pra gente, tá? Então quando chover, molhar, a água infiltra nesse dreno e vai embora e não atrapalha aqui o nosso processo, não vira piscina. A profundidade do buraco que eu estou fazendo aqui, eu quero chegar pelo menos a uns 60 centímetros. Mas quanto mais fundo, melhor. Acontece que a parte que eu estou aqui é pedra pura, então eu não vou conseguir tanta profundidade, mas o dreno ele vai ser mais eficiente se for mais fundo. Curiosidade interessante: em cidades antigas, as pessoas costumavam fazer fogueiras dentro de buracos no chão para se aquecerem sem chamar a atenção. Essa técnica garantiu não só a discrição, mas também proteção contra ventos fortes. Inspirados por essas práticas ancestrais, criamos essa nossa lareira externa para proporcionar calor e aconchego, trazendo um toque de história e tradição para o nosso dia a dia. Então, pessoal, o que nós fizemos aqui foi o nosso dreno, tá? Fizemos o buraco mais fundo que deu, jogamos brita e agora a gente vai fazer um círculo com alvenaria de tijolinho, tá? Aí vai ser o segundo estágio, então segue aí e fica olhando como é que vai fazer, como é que vai ficar. Nossa lareira externa não é apenas uma adição estética, mas também um elemento funcional que transforma qualquer espaço ao ar livre. O calor das chamas proporciona um ambiente acolhedor, perfeito para desfrutar de noites frias ao ar livre com a sua família. Imagine-se reunido com seus entes queridos, curtindo o calor e o brilho das chamas enquanto aprecia a tranquilidade da noite. Essa lareira é o lugar ideal para relaxar após um longo dia de trabalho, ler um bom livro ou simplesmente contemplar o céu estrelado. Então aqui, agora, depois de pronta essa parte, a parte de dentro, deixa eu sair da sombra aqui, né? A parte de dentro ela pode ficar assim rústica mesmo, tá? Se você quiser, você pode rebocar, mas não é necessário. Agora o que você vai fazer é o seguinte: nós vamos fazer aqui é jogar terra nesses cantos para deixar ele bem preenchido. Não precisa nem esperar secar, tá? Pode jogar tranquilamente que não tem problema. Então vamos aí seguir o próximo passo. A lareira também pode ser o ponto focal de atividades simples e prazerosas, como assar marshmallow ou contar histórias em um ambiente seguro e aconchegante. Esses momentos são perfeitos para criar memórias especiais com sua família ou amigos. E para quem está pensando em construir uma lareira externa, aqui vão algumas dicas práticas. Escolher o local certo é essencial. Busque um espaço aberto, longe de estruturas inflamáveis. Utilize materiais duráveis e resistentes ao calor, como tijolos refratários. E siga sempre as normas de segurança para garantir um ambiente seguro. Então, pessoal, aqui, como você pode ver, nós já fizemos o dreno, tá?
Aqui é para quando a chuva vir, a água ir embora, escoar, bom? E daqui a pouco você vai ver como é que vai ficar isso aqui terminado. Além de aquecer, a lareira externa pode se tornar o centro das atenções em diversas ocasiões. Imagine noites de inverno, onde você pode relaxar ao lado do fogo, ou até mesmo organizar pequenas reuniões familiares. Adicionar bancos confortáveis e algumas mantas pode transformar o espaço em um refúgio acolhedor. E se você gostou do vídeo até agora, não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal se ainda não for inscrito e compartilhar com os amigos que também adorariam aprender a fazer uma lareira externa. E mais, gostaria de saber a opinião de vocês. Deixem nos comentários sugestões do que vocês acham que seria interessante fazer nos próximos vídeos. Se alguma ideia se destacar, vou considerar colocá-la em prática. A participação de vocês é fundamental para continuarmos trazendo conteúdo de qualidade. Vamos juntos transformar os nossos sonhos em realidade. Então terminamos aqui a nossa lareira externa e mais tarde nós vamos acender ela, que é época de frio. Fica olhando aí como é que ficou. Então é isso aí, pessoal. Até mais tarde. Nós vamos acender ela e vou mostrar pra vocês se funciona ou não funciona.